para o país, né? O sul, então, na R116, a Regis Bittencourt. E a ideia hoje é chegarmos em Guaraqueçaba, litoral do Paraná. Agora nós vamos percorrer então a 116 aqui até a Estrada da Graciosa e lá vamos descer para o litoral. O dia está muito bonito, muito agradável aqui. Serra, conforme estava escrito na placa lá de trás. Então,
faixas de enrolamento do mundo, mano. Que é ser duas. Nessa parte aqui que ela separa são três. Novamente a estrada se separa pela última vez aqui no estado de São Paulo. Mais uma vez, ó, o carro, o caminhão levando alguns pintos para o Rio Grande do Sul, que está debaixo d'água. Que bom que ele está levando. Que bom que ele está levando. E aqui também deve ter vários, né? Vários entram. Aqui a estrada também se separou, só que ela tá pista dupla. Várias duas faixas. Agora vem uma terceira. É mais uns 10 quilômetros assim. Aqui. Separado. Só chuva, agora ele tá chegando. Acho que eles estão mandando. Então agora aqui já é a divisa. Estamos entrando no Paraná. E agora chegamos no Paraná e vamos até a Estrada da Graciosa. Mas ainda assim, com a pista sinuosa por algum tempo.